Olá, amigo, você pediu? Eu estou aqui novamente para dar aquelas dicas para você. Você pediu para que eu faça vários shakes, porque está muito calor, né? Mas você quer um shake bem magrinho. Olha, vou começar fazendo um shake totalmente diferente, tá? Estou usando aqui, ó, a polpa de um maracujá, colocar no liquidificador, ó. Estou usando aqui um iogurte natural. Vou tirar bastante essa aqui, ó. Aproveitar bem, tá? Vou colocar aqui, ó, 2 colheres de leite de coco, que é ótimo para acelerar o metabolismo. Você sabia que o coco é o terceiro alimento mais importante para a nossa saúde? Pois é, o coco, ele só perde para o leite materno e para o ovo. E aqui eu vou colocar 1 colher de sopa bem cheia de leite em pó, aquele bem magrinho, tá? Vou colocar adoçante, tá? Se você quiser colocar açúcar, tudo bem, mas eu vou usar aqui adoçante, ó. Um pouquinho de adoçante, tá? Bastante gelo, porque gelo aqui precisa de ter bastante gelo. Ó, colocando gelo, porque tem que sair bem cremoso, não põe água, tá, gente? E vamos bater. Olha que delícia, que cremoso. Olha aqui, só pra vocês verem a textura desse shake, ó. Tem pedras de gelo, é assim mesmo, ó. Porque o shake tem que ser cremoso, né? Olha, isso aqui, sabe quantas calorias tem? Menos de 100, entendeu? Pode comer sem culpa, tá? Agora eu vou fazer um outro pra vocês. Eu vou pegar aqui, ó. Eu tenho aqui banana e mamão, tá? Então vou colocar aqui uma banana e um pedacinho de mamão, ó. Vou pegar leite em pó. Leite em pó, ó. Uma colherada bem cheia de leite em pó, tá? Vou pegar o adoçante. Se você quiser usar açúcar, tudo bem, mas eu tô usando aqui adoçante porque a nossa proposta aqui é fazer um alimento com baixa caloria, né? Gelo, bastante gelo, ó. Tá? Aí as pessoas falam assim, não precisa de pôr água? Não, aqui nesse caso não precisa de pôr água e a proposta é não pôr água para ficar cremoso, tá? Ó, ele fica até com as pedras de gelo. Essa é a proposta, tá, gente? De não colocar água. Opa, tá difícil essa tampa aqui pra abrir. Deixa eu pegar aqui. Abriu. Ó, olha aqui como ele fica cremoso, ó. Ó. Delicioso, refrescante. Ó, esse aqui só deu a metade, porque nós colocamos pouco mamão, tá? Se quiser, você pode fazer uma quantidade maior, tá? Agora eu vou fazer um de morango. De morango fica delicioso. Aliás, todas as frutas ficam muito bom. Estou usando aqui uma xícara boa de morango.
vou usar um copo mais ou menos de morango, tá? Uma colher de leite em pó, aquele magrinho. Tô usando aqui o adoçante, não precisa pôr muito, tá? Porque o morango já é docinho, tá? E gelos, bastante gelo. Ó, o gelo. E vamos bater. Tá? Às vezes ele fica realmente um pouco difícil de bater, você tem que dar uma balançada no liquidificador para ajudar, tá? Derramou um pouco aqui, deixa eu tirar. E vou colocar aqui, ó. A intenção é deixar ele sempre cremoso, tá? E sempre com as pedrinhas de gelo, que fica mais refrescante e muito mais gostoso, né? Olha, não deixa de fazer não, que vale a pena, tá? Fica delicioso. Eu queria falar para vocês também do meu livro, O Poder das Ervas, Vida Natural. É um livro que ensina todo o tratamento natural. Se você quiser comprar este livro, você pode comprar por telefone. É só você ligar para 011-2950-2304. 011-2950-2304. Olha, continua aí comigo que tem muito mais dicas, tá? Tem mais shake aí, viu? Vamos lá.